galera. Hoje, pessoal, a gente vai estar começando aqui, dando início aqui à nossa série Interagindo com os Inscritos, certo? Eu vou estar com a participação especial hoje do nosso inscrito, Pedro Guiname, certo? O nome dele. Ele vai falar um pouquinho sobre a importância do casco para o cavalo e sobre casqueamento, certo? Esse vídeo, galera, vai ser dividido em duas partes, certo? No caso, a primeira, ele vai falar a importância do casco para o cavalo e vai falar também sobre as ferramentas que ele usa no casqueamento, certo? Ele é casqueador de cavalo, entendeu? Essa primeira parte a gente vai falar sobre isso, e na segunda parte, que ele vai gravar ainda, entendeu? A gente vai estar mostrando, no caso, para vocês, passo a passo do casqueamento, vai mostrar como faz e tal, entendeu? Então, isso aí eu vou dar um cortezinho para tá juntando com a parte que ele me enviar, beleza? Então, galera, já vai deixando aí o super like maroto para tá fortalecendo, beleza? Então, isso aí, tamo junto, eu vou dar um cortezinho e vamos com ele, certo? E aí, depois, quando ele terminar, eu vou voltar para mandar o salve, fazer as divulgações, certo? E encerrar o vídeo. Então é isso aí, tamo junto. Já deixa aí aquele super like maroto, certo, galera? Pra tá fortalecendo. E é isso aí, é nóis. Bom, galera, como o Lucas falou aí no começo do vídeo, eu vou estar ensinando pra vocês sobre os cuidados básicos que tem que ter com o casco do cavalo, a importância pro cavalo, a importância do casco pro cavalo e como fazer o casqueamento passo a passo. Primeiramente, a importância do casco para o cavalo. O casco é um dos membros fundamentais para o cavalo, porque nele é exercido toda a força, todo o peso do cavalo é exercido no casco. Por isso é sempre importante fazer um bom manejo do casco, sempre limpar o casco e sempre que necessário fazer o casqueamento. Então, nesse vídeo eu vou estar ensinando como casquear passo a passo e a importância do casco para o cavalo. Então, como eu estava falando, é sempre importante, quando você for pegar o seu cavalo no pasto ou numa baia, você limpar o casco, porque pode haver alguma pedra ou alguma coisa que pode causar algum dano para o casco do cavalo. E se não fizer isso, pode acarretar outros futuros problemas maiores. Que não é isso que a gente quer com os criadores de cavalo, não é isso que a gente quer que aconteça com nossos cavalos. Então, sempre quando for manejar com o seu cavalo, for andar, ou até mesmo só dar ração, só dar uma olhada nele, então é sempre importante limpar bem os cascos, para que se ter alguma pedra você possa retirar, para que não venha causar nenhum dano ao casco do seu cavalo. E então agora eu vou falar sobre as ferramentas que a gente utiliza para casquear cavalo, que são bem simples. Bom, pessoal, essas daqui são as ferramentas que a gente utiliza para casquear os cavalos. Essa daqui é uma ferramenta muito utilizada por ferrageadores, tanto para guardar todas essas ferramentas quanto para apoiar o casco do cavalo aqui para fazer o desbaste e o acabamento com a grosa. Essa daqui é a grosa, tem uma parte mais grossa que é para desbastar e essa parte fina para fazer o acabamento. É uma ferramenta muito importante. Essa daqui é a truqueza. A truqueza é como se fosse um alicatão, só que um cortador de unha, só que para cavalo. É também muito fundamental para fazer o casqueamento. Sem ela é muito difícil de fazer. Essas duas ferramentas, essa daqui se chama loop e essa daqui é uma rineta normal. Essa daqui serve para tirar uma sobra de ranilha, caso existir, e para fazer um corte na ranilha também, para aliviar o suco da ranilha, para passar a sujeira melhor e etc. E serve também para cortar pedaço de talão, caso for preciso. Essa daqui é para desbastar a sola, para limpar, caso tiver em excesso demais. Já esse daqui,
Ele é um limpador de casco. Você não precisa ter ele com você, mas você pode limpar com qualquer ferramenta que você tiver aí, qualquer pedaço de qualquer graveto aí que você estiver, ou com alguma dessas ferramentas, é fácil de limpar o casco. Essa daqui é uma escova de aço que eu utilizo ela tanto para limpar essas ferramentas depois do casqueamento, quanto para passar no casco, porque ela é um aço bem firme, então você consegue limpar bem e daí você consegue visualizar o que que precisa retirar, o que precisa cortar e limpa bem o casco também. E esse daqui é um pito meio improvisado, caso algum cavalo for ruim de mexer, aí a gente coloca ele. É uma ferramenta muito importante ter também. Eu não trouxe, mas eu também utilizo luva, que ajuda bastante também a ter uma pegada firme na mão. Caso o cavalo for ruim de mexer também e não conseguir pegar a mão, usar a corda também. Porque muitas vezes eu já queimei a minha mão, né? Então agora eu estou utilizando a luva, que é uma ferramenta muito importante também. Então essas são as ferramentas que os casqueadores e os ferrageadores utilizam para casquear um cavalo. E eu vou estar ensinando para vocês como fazer o casqueamento passo a passo. E já já eu vou estar ensinando para vocês como fazer o casqueamento passo a passo. Então, nesse próximo take aí, eu vou estar em outro dia ensinando, casqueando um cavalo aí e mostrando para vocês como casquear certinho. Então, como eu falei para vocês, essas são todas as ferramentas utilizadas. Acho que essa daqui o pessoal já sabe. É, pessoal que é do grupo do WhatsApp lá já sabe o que que é, que eu mandei foto fazendo para vocês. E então eu vou. Próximo vídeo aí vai estar mostrando para vocês. Nesse mesmo vídeo, só que uma próxima cena vai estar mostrando para vocês eu casqueando o cavalo e ensinando para vocês passo a passo. É, os nomes de cada parte do casco, que é muito importante também. Então, vou estar ensinando para vocês isso daí. Então, galera, voltamos aqui, certo? Como o Pedro aí falou, no vídeo aí muito importante, certo? Ele ensinou aí as partes aí, no caso, as ferramentas, né, que utiliza para fazer o casqueamento, certo? Ele ensinou também a importância do casco para o cavalo, né, sua natureza e tal. E assim, era para ser um vídeo só que a gente ia mostrar. No caso, essa parte que ele mostrou aí, mais ele casqueando. Só que o que é que acontece? Ele tentou casquear aí sua égua, entendeu? A égua Pandora. E aí acabou que ela, como tá para parir, ela tava muito agitada, entendeu? Sem querer deixar casquear e tal. Ele fez o vídeo, só que assim, ficou, não ficou muito legal, entendeu? As partes, porque a Pandora estava muito agitada e tal, ele não conseguiu fazer um vídeo legal, né, para estar mostrando aqui para vocês. Aí assim, a gente decidiu estar dividindo, no caso, esse vídeo, né, parte 1, que é esse, e a parte 2, que a gente vai postar ainda, entendeu? No caso, ele vai fazer, vai me enviar e eu vou estar postando, entendeu, para vocês. Só que ele só vai mandar quando a égua dele parir, que tiver mais um tempinho, né, para o casco dela voltar a crescer, certo? Então aí a segunda parte vai ficar para mais para frente. Eu vou estar dando um cortezinho para estar pegando a agendinha ali com os salves e as divulgações, beleza? E aí eu vou estar voltando já. Então, galera, eu voltei aqui com vocês, já estou aqui com a agendinha aqui, beleza? Então, galera, primeiro eu vou estar mandando os salves para depois mandar a divulgação aí dos parceiros, certo? Eu vou mandar um salve para Solange Santos, certo? Ela pediu para enviar um salve para ela em uma das lives, certo? E comentou no vídeo que eu postei ontem, no caso, entendeu? Que eu dia 7, Júlio César, da cidade de Berilo. Não sei se é desse jeito que pronuncia essa cidade, mas tá aí, né? Foi como ele digitou lá. Então, salve aí pra você, Solange Santos e Júlio César.
Beleza, um salve aí para vocês. Eu vou estar agora, galera. Gostaria de fazer uma divulgação aí dos parceiros, certo? Que é o Criatório Índio Gigante GS, certo? Do nosso amigo Jean aí, que tá lá no grupo. Galera, eu vou estar deixando o link aí do canal dele na descrição, certo? Desse vídeo aqui para vocês estarem visitando lá. E lembrem-se sempre, quando colocar lá nos parceiros que chegar lá que se inscrever, o vídeo que vocês assistirem, o primeiro, vocês colocam vim pelo Aras Paraíso. Ou então bota hashtag HP. Beleza? Que ele já vai saber que é gente que são inscritos do meu canal, no caso Aras Paraíso, entendeu? E que conheceu o canal deles pelo meu canal, entendeu? Então, no caso, o Indigante GS, certo? O canal Lamborghini Play do meu amigo André, certo? Fazer uma divulgação para ele também. Quero fazer uma divulgação do canal Papo de Rancheiro do João Henrique, certo? E galera, eu quero fazer uma divulgação aí do meu outro canal, certo? Que é o canal Criatório Índio Gigante LCV, certo? Vou estar deixando na descrição o link também. Que eu fiz, galera, para estar mostrando coisas da minha criação de aves, certo? Tá dando dica para vocês, ensinando a fazer coisas e tal, entendeu? E assim, quem gostar e curtir, eu vou estar deixando o link aí, beleza? Eu já postei um vídeo ensinando a como confeccionar comedouro, certo? Vou estar fazendo vários e vários outros vídeos aí tops para quem cria também ave e tal, tá aprendendo e tá podendo pôr em prática o que aprende no canal aí na criação de vocês, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito, se inscreva aí no canal para estar fortalecendo, beleza? Quem estiver chegando agora, seja bem-vindo aí ao canal, certo? Deixa aquele super like maroto para fortalecer. Divulga com seus amigos e colegas e parentes. Beleza, galera? Divulga também nas redes sociais, certo? Quem não tiver no grupo do WhatsApp, deixa o contato aí para estar sendo adicionado. Quem não tiver no grupo do Facebook, envia lá solicitação. O nome tá canal Aras Paraíso, certo? Então é isso aí, tamo junto. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera. Falou!